Daniel Machado, a bola mais pro Adriano Lara. Tem também ali de outro lado, vai Adriano Lara, partiu para a cobrança, tocou, gol! Gol de Adriano Lara para o Lobo! Uma bela cobrança no canto direito do goleiro. Olha aqui, olha a bola chutada pro gol. Quase que o goleiro bota a bola pra dentro do gol, escanteio. É o Adriano Lara, do meio da rua.